Dar um pequeno diagnóstico para vocês no virabrequim da moto. É normal que ele tenha um mínimo de folga lateral, tá vendo? Uma folga axial, mínimo nessa direção, mas não nessa, tá? E aqui, ó, o motivo pelo qual eu desmontei essa biela. Olha isso, pessoal. Olha a folga. Vamos fazer a substituição. Se houver necessidade de retificar o vira. Agora nós vamos para o próximo passo.